do campo, Davi. Não sabe o que é tirar na 12. Sub 10 segundos já faz. Davi. Tira na 12. Fica parado na 3. Vamos se trocar um ou quatro, vai ter que tomar mais um jogo? É, exato. Vamos, Rafael. Salame. Essa animação de vocês aí, cara, melhor jogar com um grupo de idosos. Estão muito animados. Vou chamar aqui os idosos para jogar com vocês. Thank you.
Thank you.
Ele pode ser um bom treinador, né? Não, não, mas não é isso, não. Tá bom. Se você. Pô, mas a gente quer saber uma coisa. Quer saber fazer. Aí eu achei mais coerente.